O PT lança Lula à presidência, um dia depois da condenação em segunda instância pelo caso do Triplex. Durante o ato político, falou-se em ameaças de greve e desobediência civil. Eu não posso aceitar que um canalha qualquer nesse país me chame de ladrão. Não posso aceitar. São Paulo e Rio de Janeiro começam a vacinação contra a febre amarela com doses fracionadas. Minas Gerais tem 162 cidades em situação de emergência por causa da doença. Operação prende 15 pessoas no Rio, inclusive um suspeito de participação no assassinato de um delegado. Dados oficiais mostram os crimes que mais levam menores infratores à internação em São Paulo. Tráfico de drogas e roubo são quase 90% dos casos. De cada 10 adolescentes que vivem em unidades como esta aqui, 6 voltam a cometer crimes. Acidente de trem deixa pelo menos 3 mortos e 45 feridos na Itália. O Flamengo conquista a Copa São Paulo de Futebol Júnior pela 4ª vez. Multidão celebra os 464 anos de São Paulo com artistas da MPB. Está no ar, o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. Está detido o homem que foi filmado atacando sexualmente uma jovem de 18 anos na Zona Leste de São Paulo. Ele se apresentou hoje à polícia e confessou o crime. A polícia tenta identificar os criminosos que balearam uma mulher durante uma tentativa de assalto em Campinas, no interior de São Paulo. Ela está internada em estado grave. Impressões digitais deixadas na maçaneta do carro da vítima podem esclarecer quem são os assassinos. Câmeras de segurança registraram o ataque dos bandidos. Moradores da Rocinha, no Rio de Janeiro, estão desde o começo desse dia no meio do fogo cruzado. Bandidos de duas facções rivais se enfrentam pelo controle do tráfico de drogas. Então vamos até o Rio de Janeiro falar ao vivo com a repórter Isabela Veiga. Boa noite, Isabela. Como é que está a situação nesse momento na Rocinha? Boa noite, Raquel. Olha... 25 anos morreu atropelado em um cruzamento da Avenida Paulista, em São Paulo. Renata De Fiore estava acompanhada de um rapaz que, mesmo ferido, foi embora sem esperar o socorro. A polícia investiga agora se os atropelados estavam embriagados. O rapaz que sobreviveu ao atropelamento é Luiz Guilherme Duarte, que passou por cirurgia e está internado. A passarela que desabou sobre um caminhão ontem no Rio de Janeiro foi derrubada pela caçamba do veículo que estava levantada na hora do acidente. 87% dos menores infratores internados na Fundação Casa, no estado de São Paulo, cometeram crimes como tráfico de drogas ou roubos. O SBT Brasil traçou com exclusividade o perfil desses adolescentes. Solange Boulos. Subiu para 162 o número de cidades em situação de emergência por causa da febre amarela em Minas Gerais. O estado registrou 25 mortes desde julho do ano passado. São Paulo e Rio de Janeiro começaram hoje a campanha de emergência contra a doença com o uso de doses fracionadas da vacina. A Prefeitura de Guarulhos, na Grande São Paulo, confirmou hoje a segunda morte por febre amarela na cidade. Na capital paulista, 94 mil pessoas foram imunizadas no primeiro dia da vacinação fracionada. As doses são aplicadas apenas em quem recebeu senha em casa. O Partido dos Trabalhadores lançou nesta quinta-feira a pré-candidatura de Lula à presidência da República, um dia depois da condenação dele em segunda instância no caso do Triplex. Nos discursos, lideranças criticaram o resultado do julgamento e falaram em desobediência civil. Apesar do anúncio da pré-candidatura ao Palácio Planalto, a condenação de Lula em segunda instância enquadrou o ex-presidente na lei da ficha limpa. Só que ainda cabe recurso, tanto na justiça eleitoral quanto na justiça criminal. O julgamento que manteve a condenação de Lula, outros réus do caso Triplex tiveram as penas reduzidas. E veja daqui a pouco, em fórum econômico na Suíça, o presidente americano Donald Trump ameaça cortar a ajuda financeira dada aos palestinos. O descarrilamento de um trem em Milão mata 3 pessoas e deixa mais de 40 feridos.
A gente volta já já. O feriado de aniversário da cidade de São Paulo teve festa de pré-carnaval nas ruas. O lado triste é que o clima nos blocos nem sempre é amistoso. Cresceram as denúncias de assédio e de abuso contra mulheres. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, chegou a Davos, na Suíça, para participar do Fórum Econômico Mundial. Antes mesmo do discurso oficial, veio a primeira controvérsia. Trump ameaçou cortar a ajuda financeira aos palestinos caso eles não busquem a paz com Israel. Yula Rocha. Pelo menos 3 pessoas morreram e 45 ficaram feridas em um grave acidente de trem no norte da Itália. E veja em instantes. O Flamengo conquista pela 4ª vez a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Não perca, é já já. O ex-presidente Lula está proibido de sair do país. Vamos ao vivo até Brasília falar com o repórter Daniel Adjuto. Daniel, boa noite. De quem é essa decisão? Oi, Raquel, boa noite a você, boa noite a todos. Obrigado. Subiu mais de 20% o número de mortes nas marginais dos rios Tietê e Pinheiros na cidade de São Paulo, desde que os limites de velocidade foram aumentados faz um ano pela Prefeitura. Um levantamento feito pelo SBT Brasil mostra que o número de multas por excesso de velocidade também aumentou. E hoje é o aniversário de 464 anos da cidade de São Paulo. Para comemorar, a Prefeitura da cidade organizou uma grande festa com 25 horas de duração. No futebol, pelo Campeonato Paulista, Corinthians e São Paulo, que fazem o clássico no sábado, venceram. É, e o Flamengo conquistou pela 4ª vez a Copa São Paulo de Futebol Júnior. O Flamengo fez o gol logo no começo e suportou a pressão do São Paulo para poder levantar a taça. Boa noite. Boa noite, Brasil. Boa noite, São Paulo. Tchau.